solo, passarinho. 3260, solo aos 08, back-to-back concreto da pista, retorno livre na Bravo, posição 2. Retorno concreto, Bravo, já passou a 2260.
2261 acionado para o táxi. 2261 no táxi autorizado pela Alfa, reporte ponto de espera da 15. A Alfa vai reportar o ponto de espera da 15, 2261. Passarei 2261, autorizado alinhamento de colagem, que serve para ser deslocado, vento 150 graus, dia 19. Atento pássaro, lá atrás da frente. Decola, passarei do 2261. Passarei 2261, decolado 56, chame Curitiba, frequência 33, decimal 15. Curitiba agora 3315, obrigado, bom dia. Bom dia, boa.